Na última sexta-feira, dia 9 de julho, o deputado federal Luiz Covatti Filho, do Partido Progressistas do Rio Grande do Sul, reassumiu oficialmente a presidência da Frente Parlamentar da Suinocultura no Congresso Nacional. O ato aconteceu em reunião com representantes da Associação Brasileira dos Criadores de Suínos, a ABCS, e de entidades estaduais do setor. O parlamentar busca trabalhar ações para reduzir o custo de produção, que no Rio Grande do Sul subiu 44% em 12 meses. E ele vai conversar conosco agora, ao vivo, aqui no canal. Bom dia, deputado Luiz Covatti Filho. Bom dia, Felipe. Bom dia, Juliana. Um prazer estar com vocês aí. Deputado, então o grupo político já trabalha ações para reduzir o custo de produção no Rio Grande do Sul, que subiu cerca de 44% nos últimos 12 meses? Isso mesmo. Nós já estamos em contato junto com todas as associações de produtores suínos no Brasil para a gente marcar uma agenda com a ministra Tereza Cristina, já está esse pedido, e também com o ministro Paulo Guedes, para a gente trabalhar algumas reduções, principalmente de impostos do governo federal. Alguns estados já estão diminuindo impostos estaduais, a exemplo aqui no Rio Grande do Sul, principalmente para trazer o milho de outros estados e até de outros países para dentro do estado, já que nós estamos com uma queda de produção muito grande no milho, que é um fator muito importante para a suicultura e também para outras cadeias no estado do Rio Grande do Sul. Mas essas agências já estão trabalhando porque o nosso objetivo é justamente a isenção de PIS e COFINS. Isso pode trazer uma redução de 10% no custo de produção para todo o Brasil, principalmente para os produtores de suínos. Deputado, e como está a questão da redução do imposto no transporte de cabotagem? Também é um dos nossos objetivos. A gente já está fazendo articulação, já tem estudos, já tem todo um trabalho técnico para a gente apresentar para os governos, justamente com essa intenção da redução do imposto de cabotagem. A gente sabe que todo esse custo de produção, ao mesmo tempo que nós temos um aumento de preço, principalmente em virtude do dólar e também por causa dessa pandemia, não podemos esquecer que o custo de produção também está aumentando. Mesmo que, um exemplo, o preço do suíno hoje esteja muito bom, só que hoje não está compensando porque o preço de produção também já está quase chegando no zero a zero. O nosso objetivo é, além desses impostos PIS e COFINS, também reduzir o imposto de cabotagem e fazer esse trabalho como presidente da Frente Parlamentar, com vários colegas parlamentares de todo o Brasil, deputados e senadores, para que a gente consiga fazer essa pressão e com que o Executivo enxergue com os bons olhos, a princípio está enxergando. Deputado, o governo federal já isentou o imposto de importação, mas você acha que a medida é insuficiente para reduzir o custo do principal componente da ração animal? Não. A gente tem que entender que esse imposto de importação já foi um belo gesto para todo o setor de proteína animal. Então, acho que isso já trouxe esse gesto, só que não podemos esquecer, à medida que esse gesto foi muito bem aceito, nós entendemos que essa redução do PIS e COFINS também pode ser num determinado período. Não queremos isso para a longo prazo. É apenas nesse determinado período, até porque a nossa produção e os nossos estoques de milho no Brasil já estão muito baixos e, ao mesmo tempo, através desse estoque baixo, o preço aumenta. Por isso, nós queremos essa isenção para trazer milho de outros países. A exemplo, hoje tu quer comprar milho aqui no Rio Grande do Sul do país Argentina, sai mais barato em termos do que tu trazer milho do Mato Grosso. Então, é essa a possibilidade que a gente quer por um determinado espaço curto de tempo para ajudar os suinocultores a, pelo menos, empatar na sua produção, que é tão necessária e tão importante aqui para o estado do Rio Grande do Sul. Deputado Covatti, quais são os planos da Frente Parlamentar para o fortalecimento do Plano Brasil Livre de Peste Suína Clássica? Nós estamos trabalhando muito com o Ministério da Agricultura, principalmente numa reformulação da defesa agropecuária brasileira. A gente sabe que, a exemplo do estado do Rio Grande do Sul, além de a gente recentemente se tornar um estado livre de aftosa, a gente vê que o Brasil está tendo esse planejamento para todo o Brasil.
Então, nós queremos fazer essa reformulação e também o fortalecimento da defesa agropecuária. E no que tange à questão da suinocultura, nós estamos trabalhando muito para a erradicação da peste suína. Já tem um trabalho piloto lá em Alagoas, onde já está sendo executado, onde está sendo vacinado, justamente para reformular e trazer essas questões. Eu acho que é muito importante, não só para a suinocultura, mas também para o fortalecimento da nossa proteína animal, que está conquistando muitos mercados em outros países. E por isso que esse fortalecimento vai trazer essa importância. E quando a gente fala de defesa agropecuária, o principal objetivo é sim criar um fundo para que a gente consiga trazer, em ocasiões de emergências, recursos que não são contingenciados no orçamento da União, a exemplo de alguns recursos do Ministério da Agricultura. Por isso, esse fundo é muito importante para a gente ter autonomia e agilidade, tanto para fazer uma prevenção, como a questão da vacinação e o objetivo da erradicação da peste suína, como também fazer uma agilidade se acaso acontecer qualquer tipo de problema na proteína animal brasileira. Deputado Kovács, os membros da Frente Parlamentar vão se reunir em breve com a ministra Tereza Cristina para entregar a pauta de reivindicações. Que pontos você já pode destacar para a gente, hein? A gente está trabalhando muito, então, seja nessa situação da redução de impostos, seja nesse fortalecimento da defesa agropecuária, como também até uma situação que é importante, é a questão da reforma tributária. Por mais que a gente ainda não sabe os pontos que vão acontecer, mas a gente precisa abordar, já que são principalmente a gente pode, não tem o objetivo de permitir um aumento de impostos em qualquer tipo de coisa para aumentar esse custo de produção de uma forma geral, mas claro, com foco na suinocultura. Então, a gente vai trabalhar todas essas ações justamente fortalecendo tanto e demonstrando a importância da suinocultura para o Brasil, mas também fazer com que a gente consiga fortalecer as situações de defesa agropecuária, redução de impostos, mas isso a ministra Tereza Cristina e também o governo federal já estamos se mostrando muito simpáticos e logo, logo a gente vai ter essa oportunidade para apresentar essas pautas tão importantes para a suinocultura e principalmente para a região sul, uma importância muito grande, já que é um dos principais proteínas animais produzidas nesses estados e também exportadas. Para nós encerrarmos, deputado, é sempre bom a gente reforçar a importância da suinocultura para a economia brasileira, para o nosso agronegócio, especialmente a produção do sul do país, a contribuição para o PIB, a importância socioeconômica, o quanto gera de empregos. Vamos encerrar falando desse cenário. É verdade, nós recentemente, vou dar exemplo aqui no Rio Grande do Sul e também no Paraná, nós se tornamos um estado livre de aftosa sem vacinação. Então, esse bloco dos maiores produtores brasileiros de suinocultura, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, hoje eles estão livres de aftosa sem vacinação, na qual a gente vai conseguir, não só como antes, só exportar, principalmente para a China, um exemplo que é a maior compradora desses estados, carne sem osso, a partir de agora estamos exportando carne com osso. Uma estimativa que só aqui no Rio Grande do Sul, neste ano, nós vamos acrescentar nas exportações mais de 600 milhões de reais. É uma grande oportunidade e isso vai gerar muitas oportunidades também para valorizar o produtor e também geração de emprego e renda, já que nesses estados a gente já vê a própria indústria que hoje faz esses produtos querendo aumentar os abates, trazer novos investimentos, trazer novas plantas frigoríficas. Então, a agricultura brasileira, principalmente nesses três estados do sul, com foco na suinocultura, está sim, mesmo no momento de pandemia, criando oportunidade para crescimento, criando oportunidade para gerar emprego e renda e principalmente fortalecendo as economias desses estados, já que vão aumentar esses índices de exportação da proteína suína. Luiz Kovács Filho, deputado federal pelo Rio Grande do Sul, muito obrigado pela sua participação, trazendo essas informações de grande interesse, principalmente para o setor da suinocultura. Obrigado pela participação aqui no AgroManhã. Eu que agradeço, Felipe e Juliana. Um grande abraço a vocês e também a todos que estamos assistindo.